Para essa peça, estarei trabalhando com o fio Encanto da Círculo. Estou usando o Slim, que é um fio mais fino dessa linha dos fios do Encanto. Escolhi ele especificamente porque todos os fios dessa linha têm esse brilho aqui e que acho que vai combinar super com a ideia de fazer uma peça para ser utilizada no ano novo. Então, essa cor aqui em específica é a Maré 2307. E estaremos trabalhando com a agulha número 3. Para começar, vamos prender o fio na agulha e trabalhar 16 correntinhas. Terminadas as 16 correntinhas, vamos laçar o fio e contar 7 pontos a partir da agulha. Aqui, no sétimo ponto, na sétimo elo da correntinha a partir da agulha, vamos fazer um ponto alto. Então, teremos aqui duas correntinhas de espaço e o restante das correntinhas vão representar o nosso primeiro ponto alto. Você vai entender melhor quando nós estivermos voltando. Mas aqui, no sétimo elo da corrente, eu fiz um ponto alto. Eu vou laçar a linha de novo para fazer novamente um ponto alto no mesmo lugar. Dois pontos altos no mesmo elo da correntinha, vamos subir duas correntinhas. E aqui vamos voltar no mesmo lugar e fazer mais dois pontos altos. Então, vamos ter feito aqui um ponto leque. Sempre que formos fazer um ponto leque nessa peça, ele vai ser desta forma. Dois pontos altos, duas correntinhas, mais dois pontos altos no mesmo lugar. Continuando, novamente vou laçar o nosso fio, faltar duas correntinhas da carreira aqui de base, e na terceira eu vou fazer um ponto alto. Laço a linha novamente, venho aqui na carreirinha de início, nas correntinhas, pulo dois elos e no terceiro eu vou fazer mais um ponto leque. Então, vão ser dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos no mesmo elo da corrente. Vai ficando desta forma aqui. Para finalizar essa carreira, novamente, vamos laçar aqui a linha e agora teremos três correntinhas sobrando. Então, vamos vir aqui na última e fazer um ponto alto. Vai ficar com duas correntinhas de espaço, como foi feito no restante da peça. Para iniciar nossa próxima carreira, vamos virar o trabalho. Você pode subir da forma que você preferir, com três correntinhas, que é o mais padrão, né, do que nós geralmente fazemos, mas eu gosto de subir de uma forma um pouquinho diferente, que eu vou mostrar pra vocês como que eu faço. Eu venho aqui no primeiro ponto, eu não faço correntinha, eu apenas virei a peça, venho aqui no primeiro ponto, pego uma laçadinha da agulha, como se faço um ponto baixo. Feito o ponto baixo, eu vou voltar aqui nesse ponto baixo, ó, temos os dois elos aqui do ponto baixo, da parte de cima, e temos esse aqui na lateral. Eu vou atravessar o meu fio nesse elo da lateralzinha aqui, e vou fazer mais um ponto baixo. Novamente, para dar a altura do ponto, vou fazer a mesma coisa. Tenho dois elos da frente, esse que tá aqui do lado, eu vou atravessar a agulha e fazer mais um ponto baixo. Para ficar a altura certinha do ponto alto, geralmente esse último eu aperto um pouquinho mais e fica desta forma. Então, mas assim, como eu disse, vocês podem fazer da maneira que preferir, eu gosto de fazer assim. Então, vamos considerar que aqui o nosso primeiro ponto alto da carreira. Feito esse ponto alto, vamos laçar a linha e vamos vir no espaço de correntinhas dos nossos pontos leques da carreira anterior para trabalhar os pontos leques seguintes.
Então, aqui nesses quatro de correntinha, eu vou fazer um ponto leque igualzinho esse da carreira de baixo. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Dessa forma. Agora, nesse ponto alto aqui do meio, nós vamos trabalhar o ponto relevo. Então, para fazer esse ponto alto relevo, eu vou laçar a linha e ao invés de pegar aqui no topo do ponto, como é a maneira mais convencional, eu vou inserir minha agulha aqui por trás do corpo desse ponto e vou fazer o meu ponto alto. Dessa forma. Ele vai ficar com essa marcação em relevo aqui. No próximo ponto leque, faço novamente um ponto leque no espacinho de correntinha. Então, dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Dessa forma. Aqui naquelas correntinhas iniciais que nós fizemos, que eu tenho os nossos dois pontos altos do ponto leque, então eu venho aqui nessa correntinha que tá bem aqui do lado, atravesso a agulha e faço o ponto alto. Terminada a nossa segunda carreira, vamos novamente virar a peça e subir a altura do ponto alto. Vou fazer daquela mesma forma, um ponto baixo em cima de ponto baixo para dar a altura do ponto alto. Subimos aqui o nosso primeiro ponto alto. No espaço de correntinhas, vamos trabalhar ponto leque. Feito o ponto leque nas correntinhas do ponto leque anterior, temos que trabalhar o ponto relevo. Só que agora estamos no avesso da peça, ou seja, o relevo está do outro lado. Podemos ver que é diferente desse lado daqui. Enquanto do lado direito ele fica bem saltado, bem visível, do lado avesso ele fica com essa carreirinha atravessada. Para fazer o ponto relevo, vai ser da mesma forma que fizemos do lado direito. Vai ser bem parecido da forma que fizemos do lado direito. Quando estamos do lado direito, vemos aqui pela frente e atravessamos a agulha atrás do ponto desta forma. Quando estivermos trabalhando pelo avesso, como nesse caso aqui, nós vamos vir por trás aqui, passar a agulha para frente, né, do nosso ponto de vista e mandar ela para trás de novo. Percebe-se que o movimento é exatamente o mesmo. Vamos puxar o fio e fazer o ponto alto normalmente. Desta forma, o ponto relevo vai ficar certinho do lado direito da peça. Feito o ponto relevo, no próximo espaço de correntinha, vamos trabalhar outro ponto leque. Feito o ponto leque, no último ponto alto aqui da nossa carreira, vamos trabalhar um ponto alto. Desta forma. Agora eu vou repetir essa mesma carreira até eu completar 9 carreiras iguaizinhas a essa. Lembrando sempre que quando estivermos olhando para o avesso da peça, que temos que pegar o ponto relevo aqui de uma forma diferente para que do lado direito os pontos relevos estejam sempre do lado certinho. Então eu vou trabalhar essas 6 carreiras restantes e volto para explicar como que vamos continuar a peça a partir daí. Essa parte aqui é a alça da peça. Para o meu tamanho, eu irei trabalhar 9 carreiras, mas é importante que vocês meçam no corpo de vocês para ver se vai precisar fazer mais ou menos carreiras. Então, isso aqui vai depender do corpo de cada um.
Terminei aqui as minhas carreirinhas na alça, né? Como eu disse antes, eu fiz 9, mas vocês devem considerar o tamanho do corpo de vocês. Eu já subi aqui a altura do ponto e essa carreira aqui vai ser um pouquinho diferente das anteriores. Vamos continuar fazendo ponto leque no espacinho de correntinha. Então, vamos fazer aqui um ponto leque. E a partir desse ponto, nós vamos começar a abrir essa peça para fazer a região do busto. Então, aqui no nosso ponto relevo, vamos fazer um pouquinho diferente. Vou fazer um primeiro ponto relevo normalmente, duas correntinhas. Vou voltar aqui no ponto relevo e vou fazer novamente outro ponto relevo aqui no mesmo lugar. Então, eu venho. Pego esse ponto e faço mais um ponto relevo. E vai ficar dessa forma aqui, com dois pontos relevo no mesmo ponto da carreira anterior. No próximo espaço de correntinha, um ponto leque. E um ponto alto aqui no último ponto. Vamos para a próxima carreira, vamos subir a altura do ponto. Nosso primeiro ponto alto, ponto leque no espaço de correntinhas. Agora, aqui nos pontos relevos, vamos fazer um ponto relevo aqui no primeiro. Estamos do avesso, então vamos pegar de uma forma diferente. Fizemos nosso primeiro ponto relevo. E no espacinho de correntinha entre os dois pontos relevo, eu vou fazer um ponto alto, duas correntinhas e mais um ponto alto. Agora, outro ponto relevo no nosso segundo ponto relevo desse vizinho que formou na carreira anterior. Então, vamos pegar. Ponto relevo. No espacinho de correntinha, um ponto leque e no último ponto da carreira, um ponto alto. Vira a peça, sobe os pontos. No espaço de correntinhas, um ponto leque. Agora aqui está desta forma. Temos nos cantos aqui desse disso que está parecendo um ponto leque, temos os pontos relevo nas extremidades e vamos fazer ponto relevo em cima de ponto relevo. Então, feito aqui nosso ponto leque, vou vir aqui pegar esse ponto relevo e fazer novamente um ponto relevo. No espaço de correntinhas aqui, vamos fazer um ponto leque completo. Feito o ponto leque, vamos vir no próximo ponto relevo e fazer mais um ponto relevo. No espaço de correntinha, ponto leque. E no último ponto da carreira, um ponto alto. E agora temos três leques nas nossas carreiras. A próxima carreira, vamos fazer exatamente a mesma coisa. Ou seja, eu vou subir aqui as correntinhas, né? Deixa eu colocar do outro lado. Eu vou subir a altura do ponto, ponto leque, ponto relevo, ponto leque, ponto relevo, ponto leque, ponto alto. Vamos fazer desta forma. Então, vamos lá.
finalizamos mais uma carreira. A partir de agora, essa parte aqui, ela tem que continuar crescendo para fazer certinho o decote da blusa e a cava aqui que vai ir para debaixo do braço. Então, temos que trabalhar aumentos nas próximas carreiras para isso acontecer. E a partir de agora, os aumentos serão feitos da seguinte forma. Vou subir a altura do ponto aqui normalmente. Subir a altura do ponto. E agora, todos os aumentos serão feitos em cada um desses pontos lex, da seguinte forma. Nos espaços de correntinha, iremos sempre trabalhar dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Sempre, isso não vai mudar em nenhum momento. Sempre nos espaços de correntinha, dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Os aumentos serão feitos nos pontos altos dos pontos lex anteriores. Então, o que iremos fazer é, antes do espaço de correntinha, eu vou fazer um ponto sobre ponto nesse pontinho aqui que do leque anterior. Então, aqui, antes do espaço de correntinha, eu vou fazer um ponto sobre ponto. Feito esse ponto, eu vou vir no espaço de correntinha e fazer o ponto leque normalmente. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Feito o ponto leque, aqui depois do espaço de correntinha, eu também tenho que fazer um ponto sobre ponto para ficar igual dos dois lados. Então, eu venho aqui, primeiro ponto depois das correntinhas e faço um ponto sobre ponto. Aí, fica com essa impressão que o nosso ponto leque tem três pontos altos. Nos pontos relevo, vamos fazer exatamente como estivemos fazendo desde o início do trabalho. Então, no ponto relevo, nada vai mudar, vamos sempre estar fazendo ele da mesma forma. E aqui agora, no próximo ponto leque, vamos fazer exatamente o que fizemos aqui no leque anterior. Antes do espaço de correntinha, eu pego o ponto alto e faço ponto sobre ponto. No espaço de correntinha, eu trabalho o ponto leque normalmente. Feito o ponto leque, no primeiro ponto depois do espaço de correntinha, também fazemos um ponto alto. Ponto relevo. Próximo ponto leque, pontinho antes do espaço de correntinha, ponto sobre ponto. Ponto leque, depois de espaço de correntinha, um ponto alto, e aqui no último pontinho também vai continuar a mesma coisa, faço um ponto alto. E dessa forma, vamos começar a crescer essa peça aqui para os lados. Vamos abrir ela. Esse aumento será feito a cada duas carreiras. Então, eu fiz um aumento nessa carreira, a próxima eu vou fazer exatamente igual, e a seguinte dessa, irei fazer outro aumento. Então, vamos trabalhar a próxima exatamente da mesma forma que fizemos essa daqui. Terminada a carreira, igual a anterior, ela fica com essa impressão de que cada ponto leque tem três pontos. E agora, como dito antes, foi uma carreira de aumento, uma carreira sem aumentos, né, imitando a carreira anterior. A próxima carreira temos que fazer aumento, como eu disse, uma carreira sem aumento, com aumento, sem aumento.
subindo normalmente, e da mesma forma que fizemos aqui, vamos fazer os aumentos trabalhando nesses pontos aqui anteriores ao espacinho da corrente. Nessa primeira carreira de aumento, fizemos um ponto sobre o primeiro pontinho antes da carreirinha das correntinhas. Para fazer o próximo aumento, a gente vai aumentar a quantidade de pontos que fazemos antes do espacinho de corrente. Se no primeiro aumento fizemos apenas um ponto, no segundo aumento vamos fazer dois pontos antes do espacinho de corrente. Então, eu venho aqui no espacinho de corrente, conto 1, 2, e aqui no segundo, antes da carreirinha das correntes, vou fazer um ponto alto. Aqui no próximo faço um ponto alto também. E vai ficar desta forma. Dois pontos antes do espaço de corrente. No espaço de corrente, ponto leque normalmente, com dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. E depois do espacinho de corrente também vamos trabalhar dois pontos sobre ponto. Então, faço o primeiro ponto, segundo ponto. E desta forma que vão funcionar todos os aumentos que vamos fazer a partir de agora. Vamos sempre observar onde está o espacinho de corrente e aumentando para os lados do espacinho de corrente. Nosso primeiro aumento foi um pontinho antes e um pontinho depois do espacinho de corrente, onde fizemos o ponto leque normalmente. E agora no próximo aumento, né, pulo uma carreira, no próximo aumento vai ser dois pontinhos antes do espacinho de corrente e dois pontinhos depois do espacinho de corrente. A carreira depois dessa vamos fazer da mesma forma que essa aqui, com dois pontinhos antes e dois pontinhos depois. Mas a depois desta, né, a próxima, vai ser três pontinhos antes e três pontinhos depois. Dessa forma, vamos ir fazendo até completar seis pontinhos antes e seis pontinhos depois, pelo menos para a medida que eu estou trabalhando. Vamos continuar, eu vou continuar trabalhando e vou mostrar para vocês como que vai ficar. Lembrando que nos pontos relevos, vamos continuar fazendo ele da mesma forma que estamos fazendo desde o início. As únicas diferenças vai ser aqui nos pontos leques. Agora, ó, passinho de corrente, volto dois, faço os dois pontos altos, fazendo ponto sobre ponto. No espacinho de corrente, trabalho o ponto leque normalmente, com dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. E faço também dois pontinhos depois do ponto leque, trabalhando ponto sobre ponto. Relevo normalmente. E repito no próximo leque a mesma coisa. Aqui eu terminei de fazer todas as minhas carreiras de aumento para metade da minha peça. Então, aqui para vocês visualizarem melhor, aqui foi o tamanho que eu fiz da alça. E aqui foi, né, a abertura para o busto e para a cava. E como foi feito? Eu mostrei para vocês até a carreirinha que voltamos dois pontos antes do ponto leque. Podemos ver aqui, podemos ver os dois pontos do ponto leque e os dois pontos antes e os dois pontos depois do ponto leque. Então, foi carreira de aumento. Essa aqui foi repetida a mesma coisa, dois pontos antes e dois pontos depois. A seguinte, teve um aumento, ou seja, temos aqui os dois pontinhos do ponto leque e foram voltados três pontos antes e trabalhados três pontos depois do ponto leque. A seguinte a essa, repetiu a mesma coisa, ponto leque, três pontinhos antes e três pontinhos depois. A próxima teve aumento, né? Vai repetindo o mesmo padrão, ó. Ponto leque, quatro pontos antes,
4 pontos depois. Repete a mesma coisa na seguinte, 4 pontos antes, 4 pontos depois do ponto leque. Na seguinte, 5 pontos antes e 5 pontos depois do ponto leque. Na seguinte, repete. Na próxima, temos aqui ou 2 pontinhos do ponto leque, 6 pontinhos antes e 6 pontinhos depois. E a seguinte, repete. Portanto, foram trabalhadas 6 carreiras de aumentos até chegar aqui no tamanho que eu queria. Então, temos aqui. Aumento, salta, aumento, primeiro aumento, salta, segundo aumento, salta, terceiro aumento, salta, quarto aumento, salta, quinto aumento, salta, sexto aumento, salta. Você vai continuar trabalhando até dar a medida certinha da metade da sua blusa. Você pode precisar trabalhar menos ou mais carreiras das que eu fiz, dependendo do tamanho que você precisa para sua blusa, para o seu busto, porque cada corpo é um corpo diferente. Então, para ficar bem certinho, sempre meça a peça em você. Então, gente, para explicar um pouquinho melhor como que você vai saber se a quantidade de aumentos está adequada ou não nessa primeira parte da peça, para fazer o tamanho certinho, para encaixar bem direitinho no seu corpo, eu vou mostrar para vocês aqui no meu como que você vai posicionar em cima aqui do seu corpo para você entender se precisa fazer mais aumentos ou se precisa diminuir a peça. Então eu tô aqui com aquela metade que eu acabei de ensinar para vocês. Essa peça aqui ela foi feita exatamente igual. E podemos ver aqui que o decote está certinho, tá vindo aqui debaixo do braço. E o que que eu fiz para saber se a quantidade de aumentos estava correta? Depois que eu fiz, comecei a fazer o leque, quando ele começou a aumentar aqui nessa região, toda vez que eu fazia uma nova carreira, eu posicionava ele bem aqui, ó, bem em cima aqui do meio do ombro, né, que onde seria a costura de uma regata, por exemplo, e posicionava sobre aqui o meu seio para ver se o tamanho estava adequado. E o que acontece? Se você estiver trabalhando também com fio e canto, com esse tipo de ponto, ele tem uma certa elasticidade. Então, para ficar bem certinho, você tem que segurar bem aqui em cima. Eu vou pôr um marcador para segurar, para mostrar melhor para vocês. Eu posicionada a parte aqui de cima da alça, bem aqui no topo do seu ombro. Você vai pegar essa peça e vai puxar ela levemente para o lado, dessa forma assim. Aí, como vocês podem ver, ela está encaixando direitinho aqui no meu busto. Essa pontinha aqui está terminando bem aqui no meio do meu tórax. E essa outra pontinha está vindo aqui bem para o meio da parte de baixo do braço. Então, eu sei que essa peça aqui é um tamanho da metade que está certinho para o manequim que eu visto. Se vocês posicionarem essa peça sobre o corpo de vocês e tiver passando muito, ó, por exemplo, tiver vindo para cá, assim, ó, passando no meio do tórax, ou passando muito para a parte de trás aqui da lateral, quer dizer que a peça está grande para você. Então, você pode diminuir algumas carreiras dessa aqui, porque a peça, para o seu tamanho, precisa ter um pouco menos de aumento. Mas se por um acaso, quando você posiciona essa peça aqui sobre o seu corpo, ela não tá chegando aqui no meio do tórax, tá pequena, tá faltando ainda, você vai continuar trabalhando o aumento daquela mesma forma que eu já expliquei. Por exemplo, a minha peça, eu parei de fazer aumentos quando eu fiz 6 pontinhos antes e 6 pontinhos depois do ponto leque. Se você precisar continuar aumentando, vai seguir aquele mesmo padrão. Terminamos aqui com 6, então a próxima você tem que fazer 7 pontinhos antes, 7 pontinhos depois. E sempre fazendo intercalado, uma carreira com aumentos e uma carreira sem aumentos. Até que quando você colocar sobre o seu corpo, você vê que tá encaixando perfeitamente desta forma aqui. Então, agora que trabalhamos até aqui a quantidade de aumento necessária
para fazer a metade da nossa peça, nós temos que fazer exatamente a mesma coisa que fizemos desse lado para esse lado. E como é uma peça que é exatamente igual na frente e nas costas, iremos repetir tudo isso que fizemos aqui para esse lado de cá. Então, para isso, quando eu finalizei essa parte aqui, eu fiz uma correntinha para segurar e desfiz a alcinha da agulha, deixando um pedacinho de fio para facilitar na hora de esconder depois. Então, terminada essa parte aqui, né, cortamos o fio, vamos voltar aqui nas nossas correntinhas de início, aqui no topo da alça, para continuar o trabalho. E bem aqui nas nossas correntinhas, nós iremos trabalhar exatamente da mesma forma que fizemos antes. Não importa o lado que vai, se você vai começar, se você vai estar olhando para o lado direito ou para o lado avesso, porque iremos trabalhar exatamente da mesma forma. Quando estivermos do lado direito, o ponto relevo normal, quando estivermos do lado avesso, o ponto relevo pegando por trás. Então aqui eu venho, temos aquelas correntinhas iniciais que fizemos para dar a virada, eu venho, eu olho onde está o meu ponto leque aqui, conto duas correntinhas, que é o espaço que tem que ter entre o ponto leque e o ponto alto. Então, eu conto essas duas correntinhas, né, da nossa correntinha inicial, e pego na terceira. Que aí vai ficar com o espaçamento certinho ali, do jeito que foi trabalhado aqui no restante da carreira. Então, feito isso, vamos fazer o primeiro ponto alto da nossa carreira, trabalhando a subida do ponto, né? Que, como eu disse antes, vocês podem fazer da maneira que preferir. Eu gosto de fazer ponto alto sobre ponto alto para fazer essa subida. Então, subimos aqui os pontos. Agora, temos que trabalhar o ponto leque, ponto relevo, ponto leque, ponto alto. Vai ser exatamente a mesma coisa que fizemos desse lado. A mesma quantidade de carreira, a mesma quantidade de aumentos, tudo exatamente igual. Então, vou fazer essa primeira carreira com vocês, só para ficar bem claro como deve ser feito. Então, vamos lá. Ponto alto, no mesmo local onde fizemos o ponto leque, ó, ele fica até mais abertinho por causa do ponto leque. Nesse mesmo local que fizemos ponto leque para trabalhar nessa direção, vamos fazer o ponto leque que vai ir para a região das costas da blusa. Então, dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos no mesmo lugar. Feito isso, o próximo é o nosso pontinho relevo. Eu estou do lado direito da peça, então vou pegar normalmente e fazer um ponto alto relevo. Feito o ponto relevo, novamente no mesmo lugar onde foi feito o ponto leque, que está na direção oposta, fazemos o ponto leque para essa nova direção. Então, dois pontos altos, duas correntinhas, mais dois pontos altos. Feito isso, agora é o último ponto da carreira, que é nesse pontinho alto aqui da carreira anterior, nós vamos fazer um ponto alto. E desta forma, terminamos a nossa primeira carreira. Então, pessoal, desta forma aqui, vamos trabalhar nessa direção exatamente tudo que fizemos nesse sentido da peça. Então, eu vou trabalhar a minha aqui e quando eu chegar nessa última carreira do outro lado, eu volto para explicar para vocês como vamos dar continuidade. Então, gente, voltamos aqui com as duas peças prontas, né? Temos a parte de início, né, que começa aqui em cima do ombro. Depois que finalizada a primeira parte, corta e arremata a linha, volta no mesmo local e trabalha a segunda parte exatamente igual à primeira. Então, aqui temos frente e costas. Aqui seria o buraco do pescoço. Então, feita uma peça, nós vamos trabalhar outra exatamente igual a primeira peça, porque essa pecinha aqui é apenas a metade da blusa. Então, fazemos duas para ter a parte completa. Aí, chegado nesse tamanho aqui,
que eu ensinei vocês a medirem no corpo, nós vamos juntar as pontas para virar uma peça só. Então, temos as duas aqui do lado direito, né, para ficar preto do lado certinho. Tomar cuidado para não prender lado direito com lado avesso, senão vai ficar errado. Então, eu trouxe alguns marcadores para a gente poder marcar certinho onde vai ser feita a união. A última peça que eu trabalhei, eu não cortei e arrematei a linha. Ela ainda está aqui, ó. O lacinho da agulha está aqui e esse fio está preso no novelo ainda. E vamos, a partir desse local aqui, começar a trabalhar em círculos por toda a peça. Então, ó, posicionada a peça aqui, nós temos que fazer uma união nessa ponta, onde que está a nossa alcinha e nossa agulha. Vou colocar no marcador aqui, só para ficar bem claro, que vamos unir aqui. No outro lado da peça também temos que unir esse meio, então vou vir aqui com outro marcador. E dessa forma eu marquei o ponto de união da frente e das costas. E agora temos que unir as laterais, que é aquela onde ficaria a costura debaixo do braço, que é essa ponta com essa e essa ponta com essa. Então, ó, se fizermos assim com a peça, nós já conseguimos visualizar o formato que ela vai ficar. Vou tomar um cuidado aqui para não perder a alcinha da agulha. Então, dobrando ela ao meio, nós encontramos essa pontinha com essa. Então, vamos colocar um marcador. Também encontramos do outro lado as duas pontinhas. Então, aqui podemos visualizar certinho como que vai ficar essa blusa. E agora, vamos trabalhar em círculo, descendo até o comprimento que desejamos fazer essa blusa. Então, vou ensinar agora como que vamos fazer os pontos nessas uniões aqui, onde colocamos os marcadores. Então, vamos começar aqui primeiro onde nossa laçadinha ainda está presa na última peça que trabalhamos. Vamos conectar ela com a peça ao lado. Vou tirar aqui o marcador, que era só para demonstrar. Podemos ver que essas uniões irão ocorrer nesses últimos pontos altos que estávamos fazendo no finalzinho de cada carreira das peças individualmente. E agora, onde temos esses pontos altos, irá se tornar um ponto alto relevo. Então, o que vamos fazer? Eu vou vir aqui nas duas alcinhas de cima do ponto e vou fazer um ponto baixíssimo. Dessa forma, as duas peças estão conectadas. Mas eu quero aqui um ponto alto relevo. Então, o que eu vou fazer? Eu vou subir uma correntinha, vou vir pegar os pontos, como se eu fosse fazer o ponto alto relevo, mas ao invés de pegar apenas um ponto, eu vou pegar os dois. Dessa forma aqui, ó, atravessa a agulha atrás dos dois pontos. Feito isso, eu faço aqui um ponto baixo, que ele vai dar a impressão do relevo. Feito esse ponto baixo, agora temos que subir a altura do ponto alto. Então, você pode subir com correntinhas ou daquela outra forma que eu já ensinei, que é pegando aqui uma alcinha do lado do ponto baixo e fazendo mais um ponto baixo. Pego a laçadinha do lateral do ponto baixo e subo mais um ponto baixo. Dessa forma, fico com a altura do ponto alto e aqui na interseção fazendo um ponto alto relevo. Agora, vamos trabalhar normalmente da mesma forma que fizemos dessa última carreira aqui. No caso, a minha tem 6 pontinhos antes e 6 pontinhos depois do ponto leque. Eu vou fazer exatamente a mesma coisa até chegar na próxima interseção. Lembrando também sempre de fazer os pontos relevos onde tem pontos relevos na carreira anterior. Trabalhei aqui toda a carreira nessa primeira parte, igual eu fiz a carreira anterior, e chegamos aqui na próxima união. Então, aqui eu parei antes de fazer aquele ponto alto que estávamos fazendo em cada peça individualmente, e notamos que temos aqui um ponto alto
no final desse motivo e no começo desse. E com esses dois pontos altos, nós iremos trabalhar o ponto relevo, da mesma forma que fizemos aqui nessa primeira união. Então, eu vou tirar aqui o marcador. E vamos fazer o ponto alto relevo pegando os dois pontos, dos dois motivos. Então, aqui eu laço minha linha, venho aqui, pego o primeiro ponto, pego o segundo ponto e faço o ponto relevo normalmente. E fica desta forma. Feito esse ponto relevo, vou trabalhar normalmente a próxima carreira, da mesma forma que foi feita a carreira anterior do motivo, com a mesma quantidade de pontos. E no próximo encontro, no próximo marcador que temos aqui, temos mais dois marcadores para trabalhar, nós vamos fazer exatamente o que fizemos aqui. Vamos pegar os dois pontinhos, o último do primeiro motivo e o primeiro do segundo motivo, e se pegar os dois em um ponto relevo, para ficar desta forma. Então, eu vou trabalhar toda a minha carreira até eu chegar aqui na nossa primeira união, que foi feito um pouquinho diferente, né? Que foi feito com os pontos baixos. E vou mostrar como que você vai encerrar essa carreira e subir para a próxima. Então, gente, trabalhei toda a volta da peça e cheguei aqui no nosso primeiro pontinho de união. Então, temos que fechar essa carreira e subir os pontos para trabalhar a próxima carreira. Então, nesse local aqui, vamos fazer da seguinte forma. Eu vou vir no terceiro pontinho, aqui desse primeiro ponto da carreira. Aqui eu pego o primeiro pontinho e faço um ponto baixíssimo. Feito o ponto baixíssimo, fechamos a carreira. Agora, para subir e fazer o ponto relevo ao mesmo tempo, vamos fazer uma correntinha, laçar o ponto por trás para fazer o ponto relevo. Faço um ponto baixo. Agora, temos que subir a altura do ponto alto. Você pode fazer mais duas correntinhas ou da forma que eu venho fazendo durante toda a peça, que é fazer ponto baixo sobre ponto baixo. Então, eu venho aqui na alcinha lateral, faço mais um ponto baixo na alcinha lateral, terceiro. Então, a partir daqui, vamos trabalhar dessa forma o ponto relevo aqui, nesse início da carreira, em todas as voltas. Vamos laçar primeiro com ponto baixíssimo, ponto baixo e subir a altura do ponto. Nas demais uniões, onde trabalhamos com ponto ou ponto relevo, vamos trabalhar normalmente, porque agora aqui temos o ponto relevo normal, vamos trabalhar da mesma forma que estávamos trabalhando aqui no meio do motivo, pegando ele por trás e fazendo o ponto alto normalmente. A partir desse ponto, que estamos com todas as partes da peça unidas, ó, vemos que tá todas as metades estão unidas, vamos trabalhar a mesma quantidade de pontos que fizemos aqui na carreira anterior, a mesma quantidade de pontos que você estava fazendo, vamos continuar trabalhando carreiras até chegar no ponto mais largo do seu tórax, a parte mais larga do seu busto. Então, é importante sempre ir experimentando a peça para trabalhar até chegar nesse ponto mais largo. Eu vou fazer as minhas e vou mostrar para vocês no corpo para ficar mais fácil de entender. Então, gente, voltei aqui com agora a blusinha aqui no meu corpo para mostrar para vocês. Depois aqui que fizemos a união, eu trabalhei uma carreirinha apenas, ó. Essa aqui é a carreira onde foi feita a união e mais uma carreirinha, que já foi o suficiente para essa peça ficar no tamanho certo em mim. E o que eu levo de parâmetro para saber se essa peça está ficando no tamanho certo? Eu posiciono ela no meu corpo e vejo se ela está começando a ultrapassar o ponto mais largo aqui do meu tórax. Vou ficar aqui de lado que dá para ver, ó. O ponto mais alto aqui, o mais largo do meu tórax é bem aqui. E ela começou a ultrapassar essa linha imaginária aqui, onde temos a maior largura do tronco. Começou a ultrapassar a maior largura do tronco, nós vamos começar a trabalhar diminuições. Que aí, ela vai descer aqui seguindo o contorno do seio e ficar bem justinha aqui na cintura,
para fazer um cropped bem certinho, bem condizente com as medidas do nosso corpo. Então agora eu vou mostrar como que vamos trabalhar essas diminuições. E lembrando, se você tiver um busto maior que o meu, provavelmente você vai ter que trabalhar mais carreiras iguais a esta. E se você tiver um busto menor, provavelmente só de fazer a união aqui já vai estar do tamanho certo. E logo após fazer a união, você já vai começar a trabalhar as diminuições. Então é aquela coisa, varia de corpo para corpo. Então sempre experimente a sua peça para saber se ela está ficando certinha no seu tipo de corpo. Então, pessoal, agora eu vou ensinar vocês a trabalhar as diminuições. As diminuições seguirão a mesma lógica dos aumentos. Quando estávamos fazendo aqui o início da peça, que estávamos aumentando esse leque, né, essa parte da peça, estávamos trabalhando uma fileira com aumentos, uma sem aumentos, uma com aumentos, uma sem aumentos. E as diminuições seguirão essa mesma lógica. Vamos trabalhar toda uma carreira com diminuições e a carreira seguinte terá a mesma quantidade de pontos. Ou seja, não iremos aumentar nem diminuir na carreira seguinte. Então, vamos lá, vamos aprender a fazer a carreira com diminuições. Aqui eu já subi a altura do meu ponto, né? Eu fiz daquela mesma forma que eu ensinei antes. Eu fiz o ponto relevo e subi a altura do ponto alto. Então, ó, no meu caso, na minha peça, eu estava trabalhando 6 pontinhos antes e 6 pontinhos depois do espaço de correntinha. Então, ó, é 6 pontinhos, o ponto leque no espaço de correntinha, mais 6 pontinhos. Para diminuir, então, antes e depois do espaço de correntinha, eu tenho que ter um ponto a menos. Como o meu era 6, agora tem que ser 5. Então, eu venho aqui, a partir do meu espaço de correntinha, e conto 1, 2, 3, 4, 5. Então, aqui eu vou fazer o meu primeiro ponto alto e vou trabalhar os seguintes, né, que até completar os 5 pontos altos. 5 pontos altos. Chegamos aqui no espaço de correntinha. No espaço de correntinha, vamos trabalhar o ponto leque normalmente. 2 pontos altos, 2 correntinhas e mais 2 pontos altos. Feito o ponto leque, assim como no lado de cá, esse lado tem que ter 5 pontos altos, né? 5 pontos sobre ponto. Então, aqui estaremos diminuindo essa peça em um ponto em cada um desses leques. Feito esses 5 pontos, tem aqui nosso pontinho relevo, vou fazer ele normalmente. E no próximo motivo aqui, vamos fazer exatamente a mesma coisa, 5 pontinhos antes e 5 pontinhos depois. Então, pessoal, vamos repetir isso durante toda essa minha carreira. Terminada essa carreira fazendo essa diminuição, a próxima nós iremos trabalhar também com 5 pontinhos antes e 5 pontinhos depois, porque é uma carreira com diminuição e uma carreira com a mesma quantidade de pontos. Então, se aqui eu diminuí e tenho 5 pontos antes e 5 pontos depois, a segunda carreira vai ser 5 pontos antes e 5 pontos depois. A cada carreira de diminuição que você faz, você vai vestir no seu corpo e ver se está servindo, para ver se está modelando certo, se não está muito apertado e esse tipo de coisa. Então, sempre que você fizer uma diminuição, você experimenta no seu corpo, lembrando sempre de intercalar as carreiras de diminuição. Carreira de diminuição, carreira normal, carreira de diminuição, carreira normal. Eu vou trabalhar todas as minhas diminuições e vou trazer a peça para mostrar para vocês como que ficou. Então, gente, aqui eu já trabalhei todas as diminuições que eu quero fazer. No total, eu fiz 5 carreiras com diminuições e ficou desse jeito aqui, fazendo esse contorno aqui do meu corpo, que era o que eu queria. Então, vocês vão fazer dessa forma, vão trabalhando as carreiras, intercalando carreiras com diminuições, até ficar aqui, assim, ajustada da forma que você quer no seu corpo. Chegado no tamanho que você quer aqui, no tamanho de diminuições que já está bom, que tá ok pra você, você vai continuar trabalhando carreiras sem aumento, sem diminuições, até chegar no comprimento que você deseja. Aqui eu vou acrescentar mais algumas carreiras, porque eu quero um cropped, mas assim, ainda tá um pouquinho mais curto do que eu desejo. Vou fazer e mostrar o resultado final para você. Então, pessoal, aqui eu já terminei de trabalhar todas as carreiras que eu queria para o comprimento de blusa que eu escolhi.
Eu queria um cropped, então eu trabalhei só mais algumas carreiras com fazendo a mesma quantidade de pontos. Ficou desse jeito. Então aqui você vai trabalhar a quantidade de carreiras para você atingir o comprimento da peça que você deseja. Se você vai querer mais curta, mais longa, é só continuar fazendo essas carreiras com a mesma quantidade de pontos da carreira anterior. E vai ficar desta forma. Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse tutorial. Se você gostou, não esquece de clicar no gostei e compartilhar com seus amigos, que isso ajuda muito na divulgação do canal e possibilita que eu esteja trazendo sempre mais tutoriais aqui para vocês. Se você não é inscrito, se inscreva para vocês poderem estar acompanhando os novos vídeos do canal e ative o sininho para receber as notificações.